Como cultivar hibisco? Esta é a dúvida técnica de um telespectador, que vamos responder no quadro Emater Responde. Para responder à pergunta, nossa equipe conversou com o agrônomo da Emater no Escritório Municipal de Porto Alegre. Confira. O Emater Responde de hoje veio até a horta comunitária da Lomba do Pinheiro, em Porto Alegre, para responder à carta da nossa telespectadora de Santa Catarina, cidade de Urubici, Odete de Moraes Lima. E ela quer dicas sobre o cultivo do hibisco. E quem vai responder à dúvida técnica da Odete é o engenheiro agrônomo da Emater, Sandro Trevisan. É contigo, Sandro. Olá, dona Odete. Estamos falando aqui do hibisco. Da espécie Sabdarifa. Existem mais de 300 espécies de hibisco no mundo. Esse aqui é o que está sendo amplamente cultivado aqui em Porto Alegre, Santa Catarina, a gente sabe também que tem vários cultivos, né? Ele tem um potencial nutracêutico muito interessante, porque ele serve como alimento, né? As suas folhas e cálices, assim como funciona como um medicamento, né? Porque tem vários potenciais, né, medicinais. O hibisco é cultivado assim, ele prefere solos profundos, bem drenados, que não estejam compactados. Ele aceita uma boa adubação de, principalmente de esterco de gado ou composto orgânico, que a senhora possa fazer uma compostagem em casa. Ele pode ser cultivado em berços, né? Ou numa linha. Normalmente a gente respeita assim, 1 metro entre as linhas de plantas e 1 metro entre as plantas. Também pode ser um pouco mais adensado entre as plantas, ficar a 70 centímetros, que ele ainda dá um bom desenvolvimento. Ele é cultivado principalmente por sementes, né? A forma mais fácil que a gente tem, que nossos agricultores cultivam. Cada cápsula dessas aqui tem o potencial de produzir em torno de 30 sementes. Plantando no local definitivo, a gente coloca 3 sementinhas em cada berço. Depois, quando elas tiverem uns 15 centímetros de altura, dá para retirar, fazer um raleio, deixar uma só e plantar em outros locais. Aqui a gente está na horta comunitária da Lomba do Pinheiro. Nossas amigas da horta e os amigos da horta cultivam numa sementeira, fazem as mudinhas em local separado e depois trazem as plantas para o local definitivo. Uma outra alternativa também é o cultivo por estacas. Porém, as estacas têm que ser retiradas antes do período de florescimento. Em torno de 60, 90 dias. Mas o cultivo de sementes a gente vê que é muito mais fácil de ser trabalhado, e também as sementes colhidas depois, esse estímulo à colheita de sementes também serve como alimentação. A semente torrada pode ser usada como farinha junto com as folhas. São ricas em ferro, cálcio, zinco, fósforo e outros antioxidantes também, principalmente nas folhas, né? Tem estudos comprovando que elas combatem, carregam os radicais livres, né? Tem uma função muito boa no organismo para diversas situações. Quanto ao cultivo também, normalmente a polinização é feita por abelhas e mamangavas. Vai ser gerado uma flor depois de 90 dias. Essa flor vai ficar uns 12 dias, mais ou menos, abrindo no período da manhã e fechando a partir da 1 da tarde. Agora a gente está filmando de tarde, ela está fechada. E nesse período vai se desenvolvendo o que a gente chama de cálices. São essas partes da planta mais avermelhadas. Normalmente essa parte mais utilizada para fazer chás, sucos, geleias. É a parte comercial, digamos, que é mais explorada, né? Os ramos também são vendidos em forma de ramalhetes, em feiras, antes da floração, né? Outra questão importante, dona Odete, é a época de plantio. Aqui na Horta da Lomba do Pinheiro, o costume é plantar a partir de agosto. Sabemos que em Santa Catarina já tem alguns trabalhos também indicando que a melhor época é outubro. O que a gente nunca pode deixar é passar de dezembro, porque ela é sensível ao fotoperíodo. Ela vai ter a floração inibida ou diminuída a partir de quando os dias começam a ficar mais curtos. Então, o plantio de setembro para nós, outubro, vai dar uma produção muito maior, um tamanho maior de planta e um espaçamento de uma época de vida mais longa dessa planta. O local para adquirir essas sementes
Eu lhe indico procurar os colegas da IPAGRE de Santa Catarina, que a gente sabe que eles têm trabalhos muito interessantes desenvolvidos com o hibisco aí no local, ou as feiras de produtores, né? Nós temos muitos agricultores ecológicos que trabalham com o hibisco, né? E no momento das feiras há também essa questão das trocas de sementes. Tem agricultores que fazem uma poda quando a planta, antes da planta entrar na época de florescimento. Quando a planta está no estágio vegetativo, ela é trifoliolada, a folha dela é recortada em três partes. A partir do momento que ela começa a florescer, as folhas ficam inteiras. Então, antes dessa fase, se a planta não está bem ramificada, tem agricultores que estão fazendo uma poda na guia principal, estimulando as guias laterais a produzirem. E para clarear um pouquinho essa questão da floração, então, após o surgimento das pétalas, se desenvolvem então, os cálices e aqui dentro é formada a cápsula, onde são geradas essas sementes. Esse processo vai durar em torno de 38 dias no total. A secagem dessas sementes é importante, a colheita, é bom evitar a colheita para sementes, evitar dias chuvosos ou dias muito úmidos. Logo após a colheita já tem que ser retirada essa cápsula para evitar algum apodrecimento e colocar para secar de preferência na sombra, quem não tiver alguma estufa, um lugar bem ventilado.